Uma ótima tarde para você ligado na TV Alerj. Seja muito bem-vindo. A partir de agora, todas as emoções da quinta divisão do Campeonato Carioca, Série C do Rio de Janeiro. Duelo importantíssimo na penúltima rodada do campeonato. CFZ sendo palco de Paduano e Belford Roxo. Dois times que estão na parte de cima da tabela. O Paduano, mandante do jogo nesse momento, é o terceiro colocado com 35 pontos. Precisa vencer para igualar a pontuação do Império Serrano, mas por conta dos critérios de desempate do saldo de gols, ultrapassaria o Império Serrano. Tem um saldo de gols melhor em caso de uma vitória e assumiria a segunda colocação e controlaria o seu destino para ter a vantagem do empate em dois jogos nas semifinais do Campeonato Carioca da Série C. Enquanto isso, o Belford Roxo é o líder da competição, tem 39 pontos, pode quebrar a barreira dos 40 pontos no jogo de hoje, só perdeu um jogo por WO, porque teve um problema de ambulância. Fora isso, é só vitória, em campo 100% de aproveitamento, é o melhor time da competição até aqui, vai ter um teste dificílimo contra esse time do Paduano para já preparar para as semifinais e pode hoje garantir a primeira colocação geral também com uma vitória. São os ingredientes de um grande jogo, também tem melhor ataque contra melhor defesa, tem a dupla artilheira do Belford Roxo, tem também do lado da equipe do Paduano um time muito poderoso que tem uma parceria com o Exército. É um jogo muito bom e que você vai acompanhar conosco ao vivo aqui na TV Alerj. Seja muito bem-vindo ao nosso estúdio, eu sou o Daniel Kaiser, esse é o Renato Azevedo, aquele é o Sorato, a nossa dupla de comentaristas. Temos também a Natália Oliveira no campo de jogo, trazendo todas as informações. Um jogo importantíssimo na tabela, Renato, e que também é de um alto nível técnico, né? A gente tem o time do Paduano, que tem essa parceria com o Exército, tem nomes importantes, tem Leandro Carvalho, né, jogador que começou na base do Botafogo, tem o Ascioli, que é um bom jogador também, inclusive já foi destaque lá no Tocantins jogando pelo Palmas, enquanto do lado do Belford Roxo tem a nossa dupla dinâmica que a gente conhece, que a gente já viu tanto aqui, né, o Alan e o Hudson, além, é claro, do Marcos Felipe, do Rafael Lucas, enfim, é um time muito bom também esse do Belford Roxo. A expectativa é de talvez um dos melhores jogos que a gente já transmitiu aqui, Renato. Boa tarde, Kaiser, boa tarde, Sorato, boa tarde a galera de casa aí. Kaiser, antes de abrir, eu queria mandar um abraço para um grande amigo, presidente do São Gonçalo Esporte Clube, Reginaldo Assad. Está vendo o jogo aí, buscando atletas aí. O São Gonçalo já iniciou seus treinamentos. Reginaldo Assad, você é de verdade, para mim, um dos melhores presidentes do acesso aí do Rio de Janeiro. Forte abraço, irmão. Bom, Kaiser, o time do Paduano muito forte, realmente um time diferente, né? Um time que tem uma estrutura na Urca, tem treinado forte, um time fisicamente muito forte, a gente viu uma vez aqui. Você tem um Belford Roxo com um quarteto absurdamente bom de bola. Eu sou muito fã do Hudson, então assim, é o cara que é artilheiro do campeonato. Eu acho que o Belford Roxo pratica o melhor futebol da competição. É o grande, para mim, é o grande favorito a subir, né? Respeitando os outros, claro. Paduano hoje vai ter muito trabalho, tem uma defesa sólida, um time forte fisicamente. Mas eu acho que a gente vai realmente transmitir o melhor jogo do campeonato. A gente já teve boas partidas aqui, algumas nem tanto, mas hoje acho que a gente vai transmitir um dos melhores jogos do campeonato. Acredito num Belford Roxo muito, muito ativo, muito para cima do Paduano, e testando esse time do Paduano, que é forte fisicamente, mas ainda não encontrou um adversário do nível do Belford Roxo. Então, hoje a gente vai ter uma grande apresentação, a gente tem certeza disso. Muito bem. Daqui a pouquinho eu vou falar com o Sorato aqui também, que já está pronto no nosso estúdio. Mas antes, deixa eu chamar a nossa repórter Natália Oliveira, no gramado do CFZ, lá no Estádio Antunes. Já tem convidado para a gente e vem chegando com as primeiras informações. Uma ótima tarde para você, Natália. Boa tarde, Kaiser. Boa tarde a todos. A gente fala aqui direto do CFZ. Daqui a pouquinho a bola vai rolar para esse jogo tão esperado entre Paduano e Belford Roxo. Os dois times, como vocês estavam falando, se destacaram durante toda a competição. O Paduano tem a melhor defesa do campeonato, o Belford Roxo o melhor ataque. E aqui do meu lado, o técnico do Paduano, Mauro Maia. Eu estava conversando com o Mauro e esse jogo é muito importante, né, Mauro? Para vocês, é para vocês consolidarem o Paduano no G4. Então, como vocês se prepararam para esse jogo, vão enfrentar esse ataque poderoso do Belford Roxo? Conta pra gente como foi essa preparação. Primeiramente, uma boa tarde, né, para vocês. É um prazer estar falando de novo com vocês aqui. Foi uma semana bastante importante, né? Tivemos a preocupação de trabalhar bem todos os setores. A gente sabe da dificuldade
Vamos enfrentar o líder do campeonato, que não perdeu pontos dentro de campo. Então nós nos concentramos bem, trabalhamos forte para que a gente venha a vencer, né? A gente precisa da vitória, como você bem falou. Eles já estão consolidados, né, classificados, e a gente necessita da vitória. Então a gente vem para vencer no dia de hoje. Obrigada, Mauro. É isso, Kaiser. O Paduano precisa dessa vitória também. Tem bons jogadores no ataque, né? Tem o Anderson Domingues, que também disputa ali a artilharia do campeonato, junto do Alan e do outro atacante também do Belfor Roxo. Então, é um jogo que vai ser muito bom. A gente espera que seja bem jogado e daqui a pouquinho a gente traz mais informações aqui do CFZ. Obrigado, Natália. O Anderson Domingues, ele tem 8 gols na competição. 3 a menos do que a dupla Hudson e Alan, né? Tem 11 gols cada, estão numa disputa particular ali, dificilmente vão ser alcançados, né? Nessa disputa pelo Anderson, mas de qualquer forma, temos hoje em campo os 3 principais artilheiros dessa Série C, além dessa disputa da melhor defesa do Paduano contra o melhor ataque do Belfor Roxo. Sorato, de ataque você entende, já encarou grandes defesas, nessa aí de melhor ataque contra melhor defesa, quem costuma levar a melhor? Boa tarde. Boa tarde, Kaiser. Boa tarde, Renato, Natália e todos que nos acompanham de casa. É um jogo que todos nós esperávamos ver esse confronto, né? As duas equipes que estão brigando lá em cima na tabela, né? O Belfor Roxo já garantido, o Paduano muito bem estruturado. Obviamente, eu acho que quem tem uma organização defensiva geralmente consegue ter um equilíbrio maior, né? Ele de repente leva vantagem sobre os ataques. Mas são dois ataques poderosos, são os goleadores do campeonato estão em campo, então é sempre prenúncio para gols, né? A gente espera que a gente veja aí uma grande partida e veja esses gols acontecendo, e aí a gente já vai ter uma amostra do que vai ser essa semifinal com esse jogo de maior qualidade, né? É importante citar também que a defesa do Belfor Roxo também é muito boa. A do Paduano sofreu apenas 4 gols na competição. O Belfor Roxo sofreu 9, só que desses 9, 3 são daquele WO, né? Então, na prática, a equipe do Belfor Roxo só sofreu 6 gols na competição. 2 a mais do que a equipe do Paduano. Então, também tem esse equilíbrio grande defensivamente falando, Renato. São duas equipes que, se a gente olha no geral, são muito equilibradas, né? Tem ataques poderosos, o do Paduano talvez um pouquinho abaixo do Belfor Roxo, são 33 gols marcados, o Belfor Roxo tem 46, né? O Belfor Roxo coleciona goleadas, só que muito equilíbrio ofensivamente e defensivamente falando, né? Por isso talvez esses times se destaquem, estejam juntos com o Império Serrano, que também tem uma defesa muito boa, e com o Búzios na parte de cima da tabela. Kaiser, na verdade a gente fala muito do Belfor Roxo porque pratica um futebol mais próximo do que a gente quer que seja apresentado. Um futebol mais leve, um futebol alegre, um futebol que envolvente. Mas o Paduano é aquele futebol pragmático do resultado. Mas é o cara que faz o resultado acontecer. Ele é pragmático, mas ele faz o resultado. Ele tem uma equipe competente, uma equipe que marca bem e uma equipe cirúrgica, que não faz tantos gols, mas faz os gols quando precisa e toma poucos. Então, assim, a gente, quando você tem uma defesa que toma pouco gol, se o seu ataque faz 1-2, você praticamente ganha os jogos, mesmo que seja por 1-0 ou 2-0. O Belfor Roxo é aquele time que envolve, que encanta. A gente sabe que tem peças ali que são mais, né, mais atraentes. Não que sejam melhores, mais atraentes. O futebol é mais vistoso. Diego Brandão, de parabéns. Mas o Paduano tem toda a condição de igualar esse jogo aí, de fazer um grande jogo também e ainda ser líder do campeonato, né? Então, acho que hoje vai ser um grande jogo. Muito bem. A equipe do Búzios e do Independente também estão ali na briga, principalmente o Independente. 5 gols sofridos também, tem uma defesa muito forte. O Búzios sofreu 13, um pouquinho mais. Também teve um WO contra si ao longo da competição. Mas essas equipes vão se enfrentar hoje e a gente vai ficar de olho, porque o Independente precisa vencer. Se o Búzios vencer, está classificado, porque o Independente tem tem a sua folga na próxima rodada. O Búzios não, o Búzios ainda joga também, então se vencer hoje, ou até empatar, porque o Búzios está na frente nesse momento, a equipe do Búzios vai estar classificada, o Independente acaba saindo da briga por essa vaga. Então se o Independente vence hoje, vai secar o Búzios na semana que vem, para ter uma chance de classificação. Vamos escalar os times, é isso? Vamos escalar então os times, vamos escalar Paduano e Belfor Roxo, começando pelo Paduano, que vem com o goleiro Lucas, o Lucão, no gol número 12. Bahia 2, Yamburim 4, Renan Rocha 14, a dupla de zaga. PV é o camisa número 3. Leandro Carvalho é o número 5. Anderson Domingues, o artilheiro do time número 8. Wallace 23.
Fernando 7, Yuri 17 e Dudu é o camisa número 9. Esse é o time do técnico Mauro Maia, que você ouviu agora há pouco, o capitão do exército Mauro Maia. Arbitragem, você já vê aí no centro da sua tela. O árbitro é Daniel Rego Rossi, auxiliado por Richardson Santos da Silva e Vitor Augusto Camões de Abreu. O quarto árbitro é o Giovanni Heringer. Belfor Roxo. Também escalado Belfor Roxo. Na sua tela, Werneck no gol número 1. George é o número 2. Rafael 3 e Iná, número 4, os dois zagueiros. Eloan, número 6, o lateral esquerdo, Marcos Japão fora. Rafael Lucas, um dos artilheiros do time, número 7. Coutinho é o 8 e o artilheiro Hudson é o 9. Marcos Felipe é o 10. Alan é o número 11 e o Marlon, apesar de jogar com a 21, vem jogando como primeiro volante na competição, número 21. Esse é o time do técnico Diego Brandão. Daqui a pouquinho a bola vai rolar no CFZ. O CFZ que, curiosamente, é também a casa do Belfor Roxo, onde o Belfor Roxo vem mandando seus jogos. O Paduano mandou seus primeiros jogos no CFZ, passou a mandar alguns jogos no Leônidas da Silva, o estádio em bom sucesso, e agora volta a mandar os seus jogos no Centro de Futebol Zico, no Estádio Antunes, esse que você vê aí com imagens ao vivo aqui na tela da TV Alerj. Daqui a pouquinho a nossa Natália Oliveira vai tentar ouvir também o técnico Diego Brandão, o técnico do Belfor Roxo, a gente já ouviu o Mauro Maia, e daqui a pouco a bola vai rolar. Aí o time do Belfor Roxo com seu uniforme tradicional, né, nas cores também da Inocentes de Belfor Roxo, a parceria, né, entre Belfor Roxo e Inocentes, um time estreante nessa temporada da competição, que fez um investimento muito grande, né, o Alan, um dos principais destaques aí do futebol carioca das divisões inferiores nos últimos anos, é o vice-artilheiro do século do futebol carioca. Do lado do Paduano, obviamente, também um grande investimento com essa parceria do Exército, né? A estrutura muito boa na Urca, já citada pelo Renato. Além disso, a equipe conta com jogadores como o Leandro Carvalho, né? Que tem uma importante história. Outros bons jogadores como o Ascioli. São bons talentos dos dois lados e a gente vai poder acompanhar dois times que são candidatíssimos a estarem na divisão de cima do futebol carioca na Série B2 no ano que vem. Os dois times, inclusive, podendo se encarar na final, né? Afinal de contas, nesse momento, Paduano hoje pode chegar na segunda colocação e depender apenas de si para garantir essa segunda colocação. E aí, se os dois vencerem na rodada que vem, garantem a primeira e a segunda colocação, além da vantagem do empate. A equipe do Paduano, perdão, que tem uma grande defesa, como a gente já citou, vem fazendo uma campanha muito consistente na competição, né? Teve alguns empates, né, nas últimas rodadas, empates importantes, empatou contra o Independente, empatou contra o Império Serrano, perdeu também para o Búzios, vem tropeçando, são duas vitórias, dois empates e uma derrota nos últimos cinco jogos, tem mostrado algum sinal de um leve deslize depois de começar vencendo os primeiros 9 jogos na competição. Enquanto o Belfor Roxo não, esse não mostra deslize de forma alguma. O Belfor Roxo, como o próprio Mauro Maia falou, né, elogiando o adversário, é uma equipe que tem apenas uma derrota na competição, né, contra o Independente por conta de um WO. Fora isso, só venceu. 100% de aproveitamento em campo. A bola vai rolar já já. Você ligado com a gente aqui na tela da TV Alerj, curtindo as emoções de Paduano e Belfor Roxo. Sorato, a gente vem falando aqui, né, sobre os destaques dos dois times, são times com muitos destaques. Qual é para você o principal elemento? A gente já viu bastante essas duas equipes aqui na TV Alerj, né? É a terceira vez que a gente vê o Paduano, é a quarta vez que a gente vê o Belfor Roxo. O que mais te chama a atenção nessas equipes? Eu acho que assim, o Paduano, sem dúvida nenhuma, a organização da equipe como um todo, né? Uma equipe muito estruturada, muito equilibrada, e por isso faz essa campanha espetacular também. E o Belfor Roxo é uma equipe de uma qualidade técnica também muito boa. Eu acho que isso, as individualidades do Belfor Roxo chamam bastante atenção e por isso é a melhor campanha. Então é um jogo de um time, de repente, um pouquinho mais solto, né, contra um time bem organizado. Então vamos ver quem é que vai levar melhor. Tá chegando a hora, a bola vai rolar. Antes, rolando aquele cara ou coroa, né, pra gente decidir quem que dá a saída, para que lado do campo, né? Os dois times conhecem o estádio, como eu disse, os dois times mandaram boa parte dos seus jogos aí no CFZ, no Estádio Antunes,
A gente também já conhece muito bem o estádio, né? Fizemos algumas transmissões aí já no CFZ, inclusive a nossa primeira lá atrás, quando começamos essa jornada, finalzinho de maio, início de junho, na Série C, com a partida entre Paduano e Unisouza, né? O Paduano foi o primeiro time que venceu na tela da TV Alerj. Então, é um estádio que a gente conhece muito bem também. Já já a bola rolando no estádio Antunes. E agora, olha só, decidindo no cara coroa, vão inverter os lados, né? Aí também tem um pouco da estratégia. O sol bate mais forte daquele lado no primeiro tempo, o vento vem daquele lado, enfim. Cada um tem a sua estratégia também nesse momento. E com isso vai acontecendo essa troca de lado entre Paduano e Belford Roxo. Duas equipes que juntas, né? Se você for somar os pontos das duas, somam mais de 70 pontos, 74 pontos. Agora a bola vai rolar e a gente vai respeitar, claro, um minuto de silêncio antes da bola rolar. Homenagem póstuma às vítimas da Covid-19. Tem torcida no fundo, tá vendo? Vai aberto. É. Bateria, ó, tocando. Bateria dos caras, leva. Eu também levo. Bem, bola rolando! Começa Paduano e Belford Roxo com direito a torcedor aí no fundo, né? Dentro do estádio não pode ter torcida, mas ali do lado de fora, no estádio Antunes, tem até bateria da torcida do Belford Roxo que está presente. Aí você vendo o carinho também entre os jogadores, o Marcos Felipe e também o Wallace, que se envolveram nessa primeira falta do jogo. Falta que favorece a equipe do Paduano. Falta já cobrada ali pelo camisa número 5, Leandro Carvalho. Tem bola lançada lá na frente, cumprida, o Eloan vai fazer a proteção. Hoje sem Marcos Japão aí no time do Belford Roxo. Ele que se vacinou recentemente, está sentindo os efeitos adversos da vacina, a reação da vacina, e por isso não está presente no jogo de hoje. Aí o Alan, grande destaque do time, artilheiríssimo. Bola forte, quase atingiram o nosso cinegrafista lá, nosso câmera. Pô. Toma cuidado, que proteger a nossa equipe também. Lateral cobrado. Vem a equipe do Paduano, segurando bola lá atrás com o Ian Burim. Já deixa aqui na frente, tenta dominar por ali o PV, não consegue. Tem briga, fica com ela o time do Belford Roxo. Ganha ali na boa o Coutinho. Alan, ajeitou pro Hudson. Conseguiu dominar, escapa da marcação. Chegam dois ali para tentar tomar a bola. A marcação tem que ser assim sempre, né? Tem que ter atenção dobrada com o Hudson, Renato Azevedo. Verdade, ótimo jogador. Eu fico aqui de olho nele, esperando sempre algo diferente do Hudson. Marcos Felipe, também marcação dobrada para cima dele, volta um pouquinho a jogada, tem chute para frente, tem chute para fora. São os primeiros movimentos, é a Série C do Campeonato Carioca. Paduano e Belford Roxo na tela da TV Alerj. É jogo bom, é jogo grande, obviamente estamos de olho em tudo o que acontece na partida entre Búzios e Independente. Partida importantíssima, com briga por vaga nas semifinais da Série C do Cariocão. Lance legal, segundo árbitro, Leandro Carvalho manda essa bola lá na frente. Não conseguiu fazer o domínio, Yuri, a bola acabou escapulindo e foi pela linha lateral. Leandro Carvalho, 37 anos, é experiência em pessoa, né? Passou pela base do Botafogo, foram 4 temporadas com o profissional no Glorioso, entre 2003 e 2006. E aí o Paduano já é o 14º time dele depois do Fogão, hein? Enquanto isso vem chegando aí a equipe do Belford Roxo. Insinuante lá pelo lado esquerdo, Eloan, a bola foi pela linha de fundo, é escanteio. Liga aí, liga aí. Só pra completar, né, sobre o Leandro Carvalho, passou por times como Figueirense, Atlético Goianiense, Guarani, São Caetano, Mirassol, Madureira aqui no futebol do Rio de Janeiro. E agora está aí nesse time do Paduano, nesse projeto ali com o Exército. Vai ter bola levantada na área. Primeira chance de perigo no escanteio. Ela vem fechadinha. Sai no soco, Lucas. O Lucas, né? Também conhecido como Lucão. Não foi titular no último jogo. Tá voltando hoje. O Macena assumiu a vaga nele. Foram 2 partidas do Macena, mas o Lucão, 27 anos. Titular em todas as partidas. Tem 9 partidas como titular no campeonato, passagens por clubes de primeira e segunda divisão, como o América, o Madureira. Ele que teve em 5 clubes diferentes na temporada passada. É mole. Tá no chão o Yuri e tem falta para a equipe do Paduano. O
Belfor Roxo, que naturalmente chega com favoritismo para esse jogo, né? Até talvez raro o favoritismo de um time contra o Paduano, mas o Belfor Roxo fez por onde, né, Sorato? É um time muito difícil de ser batido, tanto que ainda não foi. Com certeza, com certeza. Eu acho que essas duas equipes aí estão fazendo uma campanha excelente, por isso bem posicionado e grandes candidatos ao acesso. Tem falta aí a equipe do Paduano. Tá na bola ali o Yuri. Vem bola levantada na área. Saiu dela o Yuri, ela vem viajando, vem fechada. Conseguiu fazer a defesa do goleiro, fica viva e acabou isolando o Wallace. Pegou muito embaixo da bola, mandou longe, mandou para a linha de fundo em tiro de meta. Olha só, você revê a cobrança de falta. O Werneck chega, tira, acaba furando o Dudu. E aí o Wallace também pega muito mal. Quer dizer, foi uma boa cobrança de falta. E aí uma sequência de pichotadas. Primeiro o Werneck rebatendo para o meio da área, depois o Dudu furando e o Wallace mandando longe, Renato. É verdade. O Paduano chegando na bola aérea, que é o forte dessa equipe, né? O time do Belfor Roxo moscou. E quase o primeiro gol do Paduano. Mas não aconteceu, segue 0-0. Você ligado conosco ao vivo aqui na tela da TV Alerge. Transmissão especial para você com Renato Azevedo, com Sorato, craque Sorato com a gente aqui na tela da TV Alerge. E com a Natália Oliveira no gramado trazendo todas as informações desse jogão. Andressa Luzes, vamos que vamos, Bel! Custódio Júnior, vamos Belfor Roxo. Rodrigo Leal, pra cima Belfor Roxo. Você pode participar também youtube.com/alergetv e mandar sua mensagem aqui na nossa transmissão que a gente vai ler pra você. Além disso, você é ligado conosco no canal 12 da NET, no 10.2 UHF, em todo o estado do Rio de Janeiro, curtindo as emoções da Série C. 5 minutinhos, primeiro tempo. Eloan cobrando lateral. Bola rebatida, vai ser novo arremesso manual pra equipe do Belfor Roxo. Mais uma vez, Eloan na cobrança. Chega rasgando, manda para longe ali o perigo. O Renan Rocha manda a bola para a linha lateral. Você vendo aí o Diego Brandão, técnico jovem, inclusive com passagem já naquela questão de estudar, né, mais o futebol na Europa. Enfim, um técnico jovem e que tem aí bastante futuro pela frente. Tem arremesso manual, a equipe do Belfor Roxo, mais uma vez, Eloan. Bola rebatida, fica de novo com a equipe do Belfor Roxo. Tentando encontrar o Hudson lá na frente, o corte foi feito. A sobra é ainda da equipe da Baixada Fluminense. Tentando carregar o Coutinho. Tem o jogador do Belfor Roxo no chão. Como os próprios jogadores do Belfor Roxo não botam a bola para fora, o jogo segue. E agora ela acaba saindo, tem vibração no banco do Belfor Roxo. E tem jogador no chão também. Olha só, a gente vai revendo ali o lance, né? Onde acaba se machucando o Marlon. O Marlon que vem jogando como primeiro volante, né, nessa campanha, por isso não vem balançando as redes também. Em 2019, no São Cristóvão, ele jogou mais adiantado, fez 4 gols em 8 jogos. Cumpre uma função diferente. E você ouve ali uma orientação, né? Os dois times às vezes sofrem, né, com a dificuldade, né, com os gramados mais irregulares, como que a gente vê aí no estádio Antunes. O Paduano tentou trocar o estádio. Isso, obviamente, é um fator que atrapalha talvez um pouco as duas equipes, né, Sorata? A questão do gramado não estar nas melhores condições. De qualquer forma, não vem sendo impeditivo para as equipes fazerem uma boa campanha. Não, com certeza. Tentativa do corte ali, agora consegue afastar a bola, manda para longe o George. É, Kaiser, eu acho que o gramado tem uma influência muito direta, né, nas equipes. Ainda mais são duas equipes com maior qualidade, né? Então a gente vê a dificuldade, é um jogo muito disputado, muito brigado. E às vezes a técnica fica até em segundo plano por causa dessa condição, né? Temos falta marcada, tem jogo parado. Kaiser. Oi, Natália. Vocês estavam comentando do gramado, né? A gente vê o gramado muito enlamaçado, né? Não sei se foi por causa da chuva dos últimos dias, mas as equipes até comemoraram quando chegaram que tá sol hoje aqui no recreio. Então, é menos pior, né? Porque eu acho que se chover, a situação ia piorar ainda mais. Tem bola lá na frente, o Rafael Lucas tenta se livrar da marcação, tem falta marcada. Posse de bola para a equipe
do Belfor Roxo. Vai ser cobrada a falta lá atrás. 8, quase 9 minutos desse primeiro tempo. Falta cobrada curtinha, vem buscar o Rafael Lucas. Já deixa um pouquinho mais atrás, recomeça o jogo. Invertendo aqui do outro lado, a bola chegando no Rafael. Teve uma dificuldade no domínio, teve que ir até quase a linha lateral. Manda na frente para o Marcos Felipe, chega com ele ali no combate o Fernando. Consegue tomar a bola. Recuperação do Fernando. Acabou se atrapalhando um pouquinho, a bola saiu. Arremesso manual favorece a equipe do Belfor Roxo. Lateral já cobrada, bola tocada para fora de novo. Agora o lateral favorece a equipe do Paduano. Vem viajando lá na frente a bola. Tentativa do domínio, acaba saindo pela linha lateral. É novo a lateral, o jogo fica meio preso por aqui. Tem reclamação. O juizão manda o jogo seguir. E agora tem uma entrada duríssima ali no Coutinho. Que olha só, fica sentindo, leva a mão ali no peito. Fica caído também o Marcos Felipe. O jogo começa quente, hein? Começa brigado, começa quente. O juizão manda ali os jogadores do Paduano se afastarem, estão reclamando. É jogo pegado, é decisão importante na parte de cima da tabela. Enquanto isso fica caído o Coutinho ali, olha só, ainda sentindo muita dor. O Alan, com toda a sua experiência ali, chega pra comentar, né, pra tentar separar, enfim. Olha o pisão, né? Teve um pisão. Pisão aí do Dudu. E aí provavelmente é um lance que valeria no mínimo um cartão amarelo, hein, Sorato? E depois olha a perna alta aí também, hein? Foi na verdade o que acabou sentindo o Coutinho, não foi nem um pisão ali. O Coutinho sentiu essa perna alta, mas ali uma entrada duríssima do Dudu. A gente vê muitas vezes esse tipo de lance sendo punido com cartão amarelo, né? Às vezes até com vermelho, mesmo sendo sem querer, enfim. Mas acho que nos dois lances ali cabia um cartão amarelo, com certeza, né? É, não sei se o nosso companheiro Djalma Beltrame tá de olho na gente. Se tiver, daqui a pouco ele vai mandar uma mensagem. Mas a entrada foi duríssima. O apto do jogo é o Daniel Rego Rossi. Lateral sendo cobrado ali pelo Jorge. Deu uma chacoalhada na bola antes de cobrar o lateral, mas não ajudou muito não, viu? Acabou mandando direto pra fora, lateral agora pro outro lado, lateral pro Paduano. O Kaiser, mandar um abraço aí pro meu amigo Luciano. Ele não gosta de falar disso não. Luciano Pão de Mel, do Audax São Paulo. Tá de olho aí no jogo aí de São Paulo. O cara tá no YouTube da TV Alérgia. Olha só a bola chutada ali, acabou carimbando o Alan. Fica com ela ainda a equipe do Paduano. Tenta botar na frente, toca bem ali o camisa número 7, o Fernando. Tentativa do domínio, acaba perdendo a bola a equipe do Paduano. Recuperação do Belfor Roxo no campo de defesa. Tem lançamento cumprido. Sobe no alto, consegue fazer o corte. Ela vai ficando ali com... ia ficando com o Anderson, mas aí o jogo foi parado. Tem falta marcada ali o Anderson Domingues, o artilheiro da equipe do Paduano. Falta cometida em cima do camisa número 7 da equipe do Belfor Roxo, Rafael Lucas. Tem bola cumprida, Marcos Felipe. Vai ser pressionado ali, tem pouco espaço para trabalhar. Na cola dele o PV, Marcos Felipe tenta passar, mas acaba perdendo a bola. O PV consegue recuperar, só que acaba chutando depois direto para a linha lateral. Bola lançada lá na frente, Alan tenta fazer o domínio, ela fica com o Marcos Felipe. Tenta jogar lá pro meio da confusão, o Hudson tava por ali, consegue cortar a equipe do Paduano. Briga por ela ainda o Eloan e acaba cometendo a falta. TV Alerj na Série C, com você pela TV. Nove da noite. Um abraço pro Matheus Mandi, da torcida organizada Litrão Azul. Tá aqui com a gente torcendo pro Paduano. Chama aí toda a galera do Paduano, também a galera do Belfor Roxo pode chegar junto. Todo mundo na transmissão especial da TV Alerj. 5 câmeras, mais 2 microcâmeras dentro dos gols, né? Toda a cobertura com a equipe completa. Sorato, Renato Azevedo, Natália Oliveira. Cobertura completa da TV Alerj, mais do que especial para você. O Kaiser, a gente falou aí de arbitragem, né? De Djalma Beltrame. Essa semana
teve um avanço importante no projeto do VAR, né, que pede a transparência e o áudio em tempo real dos árbitros de vídeo, quando for acionado, de autoria do deputado federal Chiquinho Brazão. Esse projeto passou na Comissão de Esportes da Câmara e agora o próximo passo é a Comissão de Justiça da Câmara. Então o projeto consiste em que seja liberado as imagens e o áudio em tempo real no momento da parada para a pedida do VAR. Então assim, a gente vai atualizando aqui, tá, Kaiser, o projeto de lei do deputado Chiquinho Brazão. Que é algo que a Conmebol faz, né? A Conmebol libera sempre os áudios do VAR depois, é uma questão de transparência. Legal, mas né? O projeto aqui diz que vai ser em tempo real. Quando for acionado no campo, vai ter que ser feito em tempo real no telão do estádio, para que realmente o torcedor, né, que é quem paga a conta do futebol, tenha total transparência do espetáculo. Eu lembro, inclusive, olha só que jogada, inclusive, ali do nosso queridíssimo... Pareceu o seu Yuri? Não, deixa eu ver aí quem é que estava nessa jogada aí, da equipe do Paduano, o Wallace. Grande jogada do Wallace, olha só, depois acaba sofrendo a falta, empurrada pelo Iná, e a falta marcada que favorece a equipe do Paduano. Só completando, eu lembro que antes da pandemia, né, nos últimos jogos de 2019, eu cheguei a ver em alguns estádios os lances sendo mostrados no telão do VAR. É uma coisa que estava acontecendo, mas agora sem torcida, enfim, não vem acontecendo mais. Vamos para a cobrança da falta. Também ligado aqui no Alerj TV, o YouTube, Granja Ferreira do site GF Esporte, ligado no jogo. Pessoal do GF Esporte lá de Campos dos Goitacazes. Estivemos aí, né, transmitindo a final que não foi da Série A2 da Taça Santos Dumont. Não, o Artsu ganhou, enfim, vai ser repetido agora contra o Audax Rio, né, com toda aquela confusão do Friburguense com o Americano. Tem chance na bola parada, a equipe do Paduano, levantada na área, tem o toque de cabeça no canto, acaba passando perto, mas vai pela linha de fundo, só acompanhou o goleiro Werneck. Você revê a cobrança, né, a cobrança do PV. Bola vai abrindo, tem a cabeçada. Boa cabeçada, só que acaba passando pela linha de fundo. Sai jogando a equipe do Belfor Roxo. Lá vem Bel. Vinha. Bola interceptada e recuperada pela equipe do Paduano. Já dá o toquinho curto, Bahia. Toquinho errado, bola sai direto pela linha lateral. Não houve o domínio do Wallace. Estádio Antunes, no centro de futebol Zico, em Recreio. Olha só que bola na direção do Hudson. Sai na frente o Lucas. Segura o Lucão. Sai jogando com calma com o PV. Tenta a ligação direta. Ia ganhando o Fernando, mas com falta. Segundo a arbitragem, ficou no chão o George. Dupla de laterais reservas hoje para o Belfor Roxo, né? Normalmente o Marcos Japão e o Moisés são titulares. Hoje a gente tem aí o George e o Eloan. Galera ligada com a gente aqui no YouTube, bombando a nossa transmissão. Eita, agora tem um choque ali no alto. E a falta marcada, a falta para a equipe do Belfor Roxo, para a indignação do Wallace, que já está com o uniforme todo sujo, Wallace. A gente estava falando do campo, um pouco esslamaçado. Chegou aqui para mim a informação que estava tendo também um outro torneio, né, aí no estádio Antunes, né? E por isso o gramado ficou um pouco prejudicado também. Só que a gente já vê ali as marcas, né, do jogo, do gramado, no uniforme do Wallace. Você ouviu a informação, né, o grito. Se liga que o vento está contrário. Vem bola levantada na área. Momento de expectativa. Vai para a bola o Eloan, bate rasteiro o Eloan, acabou batendo mal. Recuperação de bola da equipe do Paduano, tenta partir no contra-ataque. Consegue fazer o domínio por lá o Yuri, mata no peito, só que aí olha só como o Belfor Roxo vai pressionando o Paduano lá para trás. Ele não deixou espaço para o Yuri. Aí tenta no chutão, consegue fazer o corte o Belfor Roxo. A bola fica ainda com o Anderson. Anderson Domingues, deixou de lado, ela chega lá na frente no Yuri. Rebatida, volta ali pro Bahia, ele tenta passar pela marcação, não consegue, o Rafael Lucas fica com ela. Tenta tomar ali ainda o Yuri, chega na pressão. Então o Rafael Lucas deixa um pouco mais atrás com o Eloan e volta pra ele. Consegue desafogar aqui pelo meio, tem lançamento cumprido na direção do Marcos Felipe. Tava bem postada a defesa do Paduano pra fazer o corte. O Wallace fica com a bola.
Tenta cortar ali a marcação do Coutinho. Passe errado. Passe errado, recuperação do Belfor Roxo. Marcos Felipe tenta botar lá na frente. Corta de cabeça. Por ali afasta o perigo o Leandro Carvalho. E agora a tentativa do passe aberto. Chega para fazer o corte. E chama a energia, chama o time aí, o George. Yuri vindo buscar jogo aqui agora do lado esquerdo. Tentou o passe, a bola fica na marcação. Recuperação de bola do Belfor Roxo. Tenta fechar a porta por ali o Dudu. Posse ruim, se esticou o PV, não conseguiu ficar com ela o Wallace. Manda pra longe o Marcos Felipe. E aí lá na frente estava só o Rafael Lucas e o Hudson, né? Recuperação de bola da equipe do Paduano, que já vem de novo com o Bahia. Olha só que estilo aí do Anderson Domingues. O artilheiro também sabe fazer um passe bonito. Anderson Domingues deixou a bola de lado. Vem chegando com perigo o Paduano. Deslocado ali o jogador do Paduano. Tem reclamação de pênalti, fica no chão o Bahia. A arbitragem mandou o jogo seguir, deu apenas o tiro de meta, olha só. Ele contra o Eloan, viu alguma coisa nesse lance aí, Sorato? Não, já chegou desequilibrado na bola, não, sei, não foi pênalti, não foi nada não. Mas a gente vê aí o Paduano um pouquinho melhor nesse momento, melhor posicionado em campo, principalmente nas ligações diretas, a segunda bola sempre do... Sempre com o Paduano bem posicionado, ganhando isso. E por isso consegue armar um pouco melhor as jogadas de ataque. Como a gente viu agora, faltou um pouquinho de capricho ali nesse lance do cruzamento ali. Mas o Paduano bem, um pouco melhor até aqui na partida. A gente viu o Paduano quase se enrolando ali agora um pouquinho na defesa, né? E o Diego Brandão, né? Tá ali gritando. Sorato vendo o Paduano um pouquinho melhor, então, obviamente, preocupado ali o técnico do Belfor Roxo. O Belfor Roxo que já está garantido nas semifinais, mas quer confirmar hoje também a vantagem do empate. Olha a bola na direção do Alan. Não consegue fazer o domínio, ela vai ficando com o goleiro. Alan, campeão da Copa Rio de 2016 com a Portuguesa. Artilheiríssimo, né? 25 gols em 43 jogos, né? Também em 2015 com a Portuguesa, foi a temporada mais artilheira da carreira dele. Por enquanto... disputando menos jogos essa temporada, mas tem 11 gols em 10 jogos, mais de um gol por jogo. E tem aí possivelmente uma B2 pela frente pro time do Belfor Roxo, se não for, enfim, pode também para outro time. Enquanto isso, vem trazendo bola o Dudu. Carrega, encara a marcação, tem o Marlon na marcação, prefere deixar de lado pro Bahia. Já olha para a área. Chega com tudo ali o Hudson para fazer a falta, tentando ajudar lá atrás o Hudson. Acaba atrapalhando até mais do que ajudando, tem falta aí a equipe do Paduano. Olha só, né? Não tem muito aquele cacoete de marcador lá atrás e acaba atropelando o lateral da equipe do Paduano. 21 minutos. Você não vendo lá atrás, né? O maciço da Pedra Branca. Na região do Recreio dos Bandeirantes. O CFZ, o Centro de Futebol Zico. De um dos grandes craques do futebol brasileiro, Arthur Antunes Coimbra. Tanto que estamos no Estádio Antunes. Vem cobrança da falta. 22 minutos, você já vê lá na área o Yuri, né? Pronto pra cabecear. Bola vem rasante, vem passando, fica viva. Marcos Felipe faz um primeiro corte parcial. A bola ainda vai ser do Paduano. Faz o domínio por aí, fica com ela o Fernando. Pressionado pela marcação, foi obrigado a voltar tudo para o Lucão. Já manda essa bola lá na frente de novo, aparece Jorge para cabecear, não consegue afastar, tem um toquinho do Dudu, ela chega lá na frente e fica dominada ainda pela equipe do Paduano. Esse daí é o Anderson Domingues. Tem bola levantada na área na direção do Dudu, ele conseguiu cabecear, mas estava em cima da linha para tirar dali o Belfor Roxo. Que isso! Que lance perigoso! Marcos Felipe, sem dois em cima dele. E aí chega bem para dar o bote o Wallace. Toca essa bola para fora. Olha lá, lá vai o Dudu. E o Jorge muito bem posicionado para tirar essa bola de cabeça. Dudu que tem 4 gols em 7 jogos, né? E se eu falei que o Paduano foi o primeiro time a vencer na tela da TV Alerge, o Dudu foi autor do primeiro gol na tela da TV Alerge contra o Nissouza. Dudu se pega um pouquinho melhor na bola ali, era gol, né? Pegou muito de raspão, exatamente. Deu a recuperação. Exatamente.
Ele que tem, inclusive, passagem pelo futebol português e croata. Olha a bola pro Alan, dominou, mas com falta. Tá parado o jogo, não vale mais nada. Apitou o árbitro, reclama o Alan. Falta marcada para a equipe do Paduano. Não, o Dudu, ele tem passagem pelo futebol português, croata. No futebol brasileiro, né? No futebol carioca, tem 3 passagens pelo Bom Sucesso. Jogou também no São Gonçalo em 2019. É o vice-artilheiro desse time do Paduano, né? Como eu disse, com 4 gols em 7 jogos. Um artilheiro, como a gente também já falou, é o Anderson Domingues. E sorte do Dudu que ele não levou cartão amarelo naquele lance, porque ele está pendurado com 2 cartões amarelos. Se receber mais um, não joga a partida da última rodada, que pode ser importantíssimo para o Paduano garantir uma vantagem, por exemplo, de empate contra a equipe do Bela Vista, que também não é um compromisso muito difícil para o Paduano. Bela Vista é o lanterna, ainda não venceu na competição. Fica com a bola ali o Bahia. Tenta sair jogando. Consegue recuperar o Alan. Bahia chega firme ali no combate e recupera a bola. Tenta ficar com ela ali ainda o Yuri. Marcação intensa. Tem jogador no chão e aí o Alan chegou duro na falta, né? Talvez como um revide, né? Ih, rapaz, vai ter cartão amarelo para o Leandro Carvalho. Leandro Carvalho e Alan, os dois recebendo cartão, né, Natália? Isso mesmo, Kaiser. 3 jogadores agora no gramado, 2 do Belfor Roxo e 1 do Paduano. Foram muitas reclamações aqui por parte dos dois bancos, né, dessa agressividade dos jogadores, entradas muito fortes. Pois é, a gente vai revendo aí os lances, olha só. Rafael Lucas ali disputando com o Bahia e chega o Marcos Felipe duro. Aí tá o Alan na briga com o Anderson Domingues. Aí tem roubo de bola, tem dividida, tem jogador no chão, enfim. Ah, confusão danada. Olha só, e a gente vendo ali o Yuri, né? Foi quem, assim, acabou... Pode confirmar se o cartão foi pro Leandro Carvalho ou pro Yuri, né? O jogador tá no chão. Se a Natália confirmar pra gente aí daqui a pouquinho também, pareceu ser pro Leandro Carvalho ali. Mas quem atinge ali com a mão é o Yuri. Enquanto isso, segue o atendimento aí no gramado do CFZ. A gente viu um jogo bastante disputado e o Belfor Roxo um pouquinho mais pilhado do que o Paduano, né? Então esse cartão aí, um para cada lado agora, de repente faz acalmar um pouco esses ânimos, né? Para de repente não ter algo mais sério, né? Kaiser. Oi, Natália. Confirmando os cartões, foi para o número 5 do Paduano, Leandro, e para o 11 do Belfor Roxo, o Alan mesmo. Então vemos aqui certinho, né? Vemos certinho aqui os cartões num primeiro momento. O Alan não estava suspenso, né? Recebeu o primeiro cartão amarelo dele no jogo contra o Juventus, na goleada por 4-0 na semana passada, mas agora fica pendurado, né? Fica pendurado. Se receber cartão amarelo no jogo da última rodada, que pode ser um jogo já sem muito valor para a equipe do Belfor Roxo, né, na próxima quinta-feira contra a equipe do Atlético Carioca, se receber cartão nesse jogo, fica suspenso para a primeira partida da semifinal. Então talvez valha até a pena poupar esses principais jogadores já nessa última partida, dependendo do que o Belfor Roxo conseguir aqui no jogo de hoje. PV. Chega ali o Marcos Felipe na marcação. Tenta roubar a bola dele. Consegue. Fica com a bola o Marcos Felipe. Manda lá pro Hudson. Acabou sendo cortada no meio do caminho. Tem bola lançada lá na frente. Forte demais. O Dudu não vai chegar. Fica muito mais pro goleiro Werneck. Werneck veio da base do Nova Iguaçu, né? Ficou lá até o fim do Cariocão desse ano. Não chegou a entrar, né? Foi reserva do Luiz Henrique. Mas estava até o início desse ano no Nova Iguaçu. Chegou a atuar emprestado, né, por outras equipes, como, por exemplo, o Sampaio Correia, lá da região dos Lagos, pela Série B1 de 2020. Te lembra que não aconteceu, né, a Série C em 2020 por conta da pandemia, né? A última edição foi realizada em 2019, com o Séries se sagrando campeão. Portanto, a Série C voltando a ser realizada, e esse ano ela é a 5ª divisão. Olha a ultrapassagem, olha a ultrapassagem, Yuri!
Tem bola levantada na área, tentando atacar o time do Belfor Roxo. Ela fica ainda com o George. Tem jogador caindo na área. A bola vai passando, vai ficando tranquila ali com o goleirão, o Lucão, no momento que é o Marcos Felipe, né? O jogador que caiu aí no chão. O juiz vai parar o jogo para o atendimento dele. A Série C que teve um formato bem diferente de disputa em 2019, né? Enquanto esse ano a gente tem ali um turno único com os 17 times. Se você for colocar os times que acabaram desistindo, eram 17, agora são 14. Mas em 2019 eram 3 grupos. E aí tinha quartas de final, semifinal e final. Enquanto isso, a gente vai revendo o lance que terminou com o Marcos Felipe no chão. Em 2018 tinha ainda mais grupo, né? Tinha uns 4 grupos. Tenta pressionar aí a equipe do Belfor Roxo. Recebe o PV. Consegue aliviar o Paduano. Sai daquela primeira pressão. E agora vem pro campo de ataque. Carrega a bola o PV. Inverte. A bola chega lá no Anderson Domingues. Dominou, ajeitou, passou pro Bahia. Já olha pra área, vem o cruzamento. Olha o toque de cabeça pra fora. Cabeceou bem o Fernando. Acabou jogando para a linha de fundo. Tinha também, olha só, o Yuri. Tinha o Dudu. E na segunda trave lá, mais atrás, tinha ainda o PV, que ficou se lamentando. Ele queria a bola. TV Alerj na Série C com você pela TV. Cultine Resenha. Um mergulho no imaginário da cultura afro-brasileira. Sábado, 9:30 da noite. Aliás, 30 minutos desse primeiro tempo, segue 0-0, Renato Azevedo. Kaiser, um jogo muito pegado e com pouca qualidade, essa é a realidade, né? Achei que a gente fosse ter um jogo de muitas variações, mas um jogo muito pegado, muita falta, muita briga e assim. O Belfor Roxo tem que botar a cabeça no lugar, começar a jogar bola. O time do Paduano, como vem mostrando aí, forte na marcação. Dá a bola para o Belfor Roxo e tenta roubar para poder sair rápido. E o Belfor Roxo caindo nessa pilha aí, perdendo a cabeça, brigando, discutindo. O time não é para isso. E a gente não tem visto um jogo hoje que não é um jogo de qualidade, que essas duas equipes podem apresentar. Vamos ver se a gente consegue melhorar esse espetáculo hoje aí. Paulo Vitor, né, o PV, recebeu aí um cartão amarelo nesse último lance. Portanto, é mais um amarelado do lado do Paduano. Paulo Vitor, que inclusive coleciona cartões, né? Recebendo aí o seu 6º cartão amarelo, inclusive ele que também já teve um cartão vermelho, e portanto está suspenso do próximo jogo. Recebe aí o 3º cartão amarelo, vai ser já mais uma suspensão. Aliás, perdão, só corrigindo aqui a informação, é porque eu estou confundindo também com os jogos aqui de americano, onde ele recebeu 4 cartões amarelos. Como não acumula de uma competição para outra, esse na verdade é o 2º cartão amarelo dele, ele fica pendurado, Paulo Vitor, mas não muda o fato também de que ele já foi expulso, inclusive no jogo que a gente transmitiu aqui contra o Luiz Souza. Marcos Felipe. Ah, eu tenho aqui a palavra do nosso Djalma Beltrame. Tá de olho na gente, Djalma Beltrame, é claro. E a gente tem a palavra sobre aquele lance, né? Sem dúvidas, cartão amarelo. No segundo lance, não há um impacto forte no pé do corpo. O atleta Belfor Roxo coloca absurdamente as mãos no seu peito. E que esse teatro atrapalha muitas coisas, porém o pisão no pé era para amarelo, sem dúvidas. Tá aí, o Dudu escapou. Escapou mesmo. Porque seria o 3º dele, ele estaria suspenso no próximo jogo. Olha a bola lá na frente. Alan, fica com a sobra. Teve falta. Teve falta do Alan ali na tentativa do domínio, segundo o assistente. Tava ali em cima, né, o Iná. Que tava ali no lance com ele. Aliás, perdão, era o Ian Burim. Olha só. Segundo o assistente, falta de Alan em Ian Burim. Levou com a mão a bola, né, o Alan, né? Bola na frente, Fernando não consegue fazer o domínio. Inclusive ficou chateado aí o Fernando. Posse de bola da equipe do Belfor Roxo. Bota na frente o Hudson. Disputa espaço com ele o PV. Hudson tenta tomar essa bola, não consegue, ela sai pela linha lateral. Lateral para Leandro Carvalho. Já chuta para frente o jogador de 37 anos. Ela chega no Yuri. Tenta se livrar ali da marcação. Faz bem a parede o Eloan, depois o Yuri acaba cometendo a falta. Não sei nem se ele deu falta ou lateral, enfim, de qualquer forma a posse de bola vai ser do Belfor Roxo.
Eu que estou aqui do lado, Kaiser, da fera da camisa 9, a gente acaba constatando que quando o time não joga bola, por melhor que seja o camisa 9, fica difícil a vida do cara. O Hudson hoje está sendo extremamente prejudicado pela má atuação dos meias do Belford Roxo. Um abraço para o Sidney Almeida, que está aqui com a gente também no youtube.com/alerjtv. Falando TV Alerj, o canal do povo, é isso, esse é o nosso slogan. Dizendo que os melhores comunicadores esportivos, que isso, rapaz, mesmo, vamos na TV Alerj, estamos aqui. O Rui Guilherme, que hoje não está aqui com a gente, né, mas também faz parte da nossa equipe. Não, o Rui Guilherme hoje se ausentando aí por um motivo de força, mas na semana que vem está de volta. Também comigo, com o Renato Azevedo Sorato. Valeu, obrigado pela mensagem aí carinhosa, Sidney. PV já deixou essa bola na frente. Tentativa do domínio, a bola volta para o PV. Lançamento na área, tem o toquinho de cabeça, a tentativa do toquinho de cabeça do Fernando, ela vai ficando tranquila para o Werneck. Vamos mandar um grande abraço para o nosso amigo Rui Guilherme, com certeza está ligado conosco. Marcos Felipe teve o domínio, ela fica com o Alan, levanta a bola para o Rafael Lucas, um pouco forte, vai ter que buscar, consegue chegar e fazer o domínio, já olha para a área, tem cruzamento, Hudson nas mãos do Lucão, não pode dar mole, não pode dar espaço para o Hudson, olha só, o PV acabou desgrudando um pouquinho da marcação, o Hudson já vai para a cabeçada, boa defesa do Lucão, Renato. Isso aí, a fera, se deixar ele solto ali, vai fazer. Agora, você vê que quando o Belford Roxo consegue botar a cabeça no lugar e a bola no chão, o jogo flui. Mas tem que parar de correr nessa pilha, dessa guerra, de querer fazer falta, tomar cartão. Tem time para jogar bola e o Paduano bem melhor nesse momento. Wallace. Abre, recebe por aqui. O PV, banda lá no meio, o Fernando tenta se desvencilhar da marcação, não conseguiu. A bola ainda é da equipe do Paduano. Tentativa de passe ali na devolução para o Anderson Domingues, não foi muito boa. Consegue afastar ali a bola. O Belford Roxo, né, que tem aí a dupla dinâmica, Hudson e Alan, com 11 gols cada um, 22 gols. Deixa eu pegar aqui o Belford Roxo. Tem 46 gols, descontar os 9, né, dos WOs, vai para 37. Ou seja, 22 de 37 gols a dupla. É, o segundo, no momento que a gente vê o Paduan tentando chegar, já consegue fazer o corte ali, o Iná. Tá meio preso ali, conseguiu livrar um pouco, aliviar. O segundo maior artilheiro do time do Belford Roxo é o Rafael Lucas com o Edinho. Os dois estão empatados com 3 gols só. Quer dizer, basicamente a dupla ali concentrando a grande parte dos gols. E aí tentou chutar a bola em cima o PV, olha só, ele domina, aí fica olhando, aí chega o Marcos Felipe tentando chutar a bola em cima do PV, mas não deu muito certo. Bom, chutou direto para a linha de fundo, deu um escanteio de graça aí para a equipe do Paduano. Veio o próprio PV para a cobrança. A microcâmera posicionada dentro do gol. Imagem que só a TV Alerj tem para você na Série C. Vem bola levantada na área. PV, vem a cobrança. E essa bola saiu. Fez aquela curva por fora. A parábola. É como costumo dizer, né, Sorato? É isso aí. Essa aí, parábola das antigas. Pô. É, nas aulas de matemática. Acabou saindo. Vem tentando sair a equipe do Belford Roxo. Passa pelo alto. Tentou o corte por ali o Fernando. A bola ficou com o Jorge. Pois bateu aí no Marcos e acabou saindo pela linha lateral. E arremesso manual favorece a equipe do Belford Roxo ainda. Tocou por último jogador do Paduano antes de sair. Alô, Ana Carolina Marques Dutra. Tá aqui com a gente também. Bora, Marcos Felipe. Bola na frente. Segura lá o goleirão, o Werneck. Lançamento cumprido. Falta marcada. Falta que favorece a equipe do Paduano. Falta aí em cima de Dudu. Olha só. Te ouve às vezes, né, tentar ouvir as orientações. Né? Calma o jogo, desacelera um pouco. É isso aí. Dudu fazendo um bom primeiro tempo.
se movimentando bem, fazendo ali o homem referência, a parede, segurando essa bola na frente, né? E com isso o Paduano vai se aproximando do gol com as bolas paradas, né? Vem aí de novo o PV, o homem da bola parada do Paduano. Vai para a cobrança da falta. Não bateu tão bem, ela vai sair direto pela linha de fundo em tiro de meta. Vai sair jogando aí a equipe do Belfor Roxo. Perde a bola, já recupera o Anderson Domingues, deixa para o Bahia. Tenta trabalhar, de novo o Bahia, bota lá na frente, para o meio, com o Wallace. Devolve um pouco mais atrás, Leandro Carvalho. Renan Rocha deixando para Iamburim. Dupla de zaga jovem, né, da equipe do Paduano, Iamburim com 21, Renan Rocha com 25 anos. Mas já tem aí uma experiência no mundo do futebol. Vem tentando trazer a equipe do Paduano. Yuri deixou pelo meio. Fernando vem buscar. Marcação dobrada para cima dele. Tenta tomar por ali, mas não consegue o Marlon. Mesmo assim conseguiu fechar a porta. Obrigou o Paduano a voltar um pouquinho a jogada. PV conseguiu livrar. Chega o Alan para tentar roubar. Mandou lá para o meio da confusão. Dudu não conseguiu fazer o domínio. A bola ainda é do Anderson Domingues. Manda pelo alto, lá na área, teve o domínio, tropeçando o Yuri, não conseguiu ficar com a bola. Depois o Dudu vai pro chão, o jogo segue, Bahia mandou pro meio da área e ela passa! É escanteio pro Paduano, que tem pressa, cobra rápido o escanteio. PV faz o cruzamento na área, o toque de cabeça um pouco atrás, fica com ela indo o Iamburim. Tentou a finalização, Renan Rocha, Renan... Pô, dê aquela moral agora, né? O zagueirão vai bater de fora. Não tem muito cacuete, né, de finalizador. Se livrou da bola para não sofrer o contra-ataque. Mas o lado direito de ataque do Paduano funcionando muito bem. Com o Yuri, com a aproximação do Anderson para lá e a passagem do Bahia. Está tendo, levando sempre vantagem ali. Estão construindo as melhores jogadas de ataque por aquele lado ali. Renan Rocha que... faz parte desse projeto, né, com a parceria do Exército, né, com o Paduano. Inclusive jogou os Jogos Mundiais Militares de 2019 na China. Ele que tem passagens pela base do Bom Sucesso, do Bangu, ficou alternando muito entre os times, né, até 2019. Também uma passagem pelo Audax. Kaiser. Oi, Natália. Vocês estão comentando, né, desse lado direito do ataque do Paduano. E a gente está aqui bem pertinho. E eles têm dificuldade, às vezes, de construir a jogada aqui por causa da questão do gramado, né, que a gente falou. E por incrível que pareça, esse é o pedaço pior do gramado aqui do CFZ hoje. Mas mesmo assim, eles estão conseguindo traçar estratégias, principalmente o Bahia e o Anderson Domingues estão conseguindo construir jogadas por aqui. Fica com a bola o Alan. Hudson. Domina, olha pra frente, tem o Rafael Lucas, tem o Marcos Felipe correndo mais à frente, tem o Alan correndo ao lado. Manda a bola na direção do Marcos Felipe, rebatida, tenta chegar nela o Jorge. Aconteceu o corte. Esse daí é o Fernando, empurrado, falta marcada. TV Alerj na Série C, com você pela TV. Louvor Som, o lugar da música de adoração cristã. Sábado, 9 da manhã. Iamburim. Anderson Domingues. Mais uma vez Iamburim. Cabe errando a inversão. Mesmo assim ela fica com o Yuri. Conseguiu achar o Bahia. Aí o lado que a gente vem falando, o lado forte do Paduano. Só que o Bahia acabou errando o cruzamento. Ela ficou nos peitos de Iná. Iná que tem um gol na competição, né? Fez aquele gol contra o Nissouza no jogo que a gente transmitiu aqui. Recuperação de bola da equipe do Paduano, que vem com perigo. PV, espalma o goleiro, tem rebote! Gol! Do Paduano! Yuri abre o placar no CFZ!
vinha chegando, a jogada começou pelo lado direito, foi pro lado esquerdo, o PV encheu o pé, acabou brigando o Werneck a fazer uma grande defesa, só que essa grande defesa foi parar nos pés do Yuri, um toquinho sutil no ângulo pra acertar a nossa microcâmera, mas pra fazer a festa do Paduano! Yuri abre o placar no finalzinho do primeiro tempo. Tá na frente o Paduano. Vai caindo os 100% do Belfort Roxo em campo. Um pro Paduano, zero pro Belfort Roxo, Sorato. É verdade, Cais. Vai caindo os 100% do Belfort Roxo e faz, acho que, justiça ao melhor time até aqui nesse primeiro tempo. O Paduano é mais organizado, é, fazendo essa pressão logo na perda de bola lá na frente, recuperando essa bola. E faz jus aí o que vem apresentando até aqui. O PV pegou muito bem na bola, obrigou o Werneck a fazer uma grande defesa, não foi o suficiente. E o Yuri, atento, botou para dentro. Fica com a bola o Belfort Roxo. Agora vai ter que correr atrás. O Belfort Roxo não está acostumado a esse cenário, né? De ter que correr atrás do resultado. Vamos ver como se comporta o Belfort Roxo agora. E o Paduano tem a melhor defesa da competição, apenas 4 gols sofridos. Vai ter uma missão duríssima ao Belfort Roxo para tentar furar essa defesa. Todo o segundo tempo, promete esse segundo tempo aqui na tela da TV Alerj. 1 minuto. Vamos então até 46. Tenta sair jogando ali, não consegue a equipe do Belfort Roxo. A bola é rebatida lá pra frente, vai ficando com o Iná. E aí você vendo a confirmação, né, do minuto de acréscimos. E a nossa Natália... Tá muito sol aí, Natália? Eu vi que você tava se protegendo do sol. Pois é, Kaiser, tá um solzinho aqui bem na nossa cara, né? Bem na nossa direção agora. Até que passou uma nuvem, deu uma acalmada e muito vento por aqui também. Mas que bom, né? Depois de uns dias de chuva, né? Frio, daquele jeito que o carioca não gosta. Agora uns diazinhos de sol. No momento que apita o árbitro, está encerrado o primeiro tempo no estádio Antunes, no CFZ. 1 pro Paduano, gol de Yuri. 0 para a equipe do Belfort Roxo. Que final de primeiro tempo, com o Paduano abrindo o placar neste gol aí, olha só, finalização do PV, o goleiro solta, Yuri consegue botar lá dentro de primeira, bate no peito, comemora o Yuri, gol importantíssimo da equipe do Paduano. Com esse resultado, o Paduano vai chegando a 38 pontos, vai ultrapassando o Império Serrano, vai assumindo a segunda colocação, dependendo só de si, para confirmar na próxima rodada uma vaga como um dos dois melhores colocados, isso significa vantagem de empate nas semifinais. Lembrando, na próxima rodada o Império Serrano encara o Barcelona em casa e a equipe do Paduano encara o Bela Vista fora de casa no Alzirão, num jogo onde vai ser favoritaço. Então, assim, a equipe do Paduano está com uma situação muito boa, se garantir, se conseguir essa vitória, provavelmente vai ter a vantagem. Se não conseguir essa vitória, aí vai ter que secar o Império Serrano na próxima rodada. Essa é a grande importância desse jogo. Natália Oliveira, já no gramado com alguns dos personagens desse primeiro tempo, Natália. Já, Kaiser, aqui comigo o Yuri, né, que conseguiu marcar, abriu o placar hoje aqui no CFZ. Yuri, importante esse gol, importante vocês começarem na frente do Belfort Roxo, né, que é um time que tem mostrado força no campeonato. Como que vocês vão entrar no segundo tempo? Eu vi o professor pedindo calma, bota a bola no chão. Vocês conseguiram impor o jogo de vocês nesse primeiro tempo? Sim, primeiramente, boa tarde. Agradecer a Deus pelo gol, pelo ajudar a minha equipe. E um jogo muito pegado. É um jogo de alto nível, é jogo de detalhe. Então, que o professor possa falar lá e a gente vir forte, entendeu? No segundo tempo e podemos conquistar os 3 pontos. O gramado está com um pouco de lama, né? Eu vi que vocês tiveram um pouco de dificuldade de tocar a bola, mas vocês conseguiram acalmar e passar por isso também, né? É como o professor fala, que a dificuldade vai ter, mas nós temos que ter personalidade e poder passar pela dificuldade para ver a vitória. Obrigada, Yuri. Bom jogo. Obrigado. O Yuri, que vem ganhando espaço, né, nesse time, assumiu a titularidade contra o Barcelona, depois disso não perdeu mais. Foi expulso contra o Búzios nesse processo, né, no jogo que o Paduano acabou perdendo.
mas de qualquer forma faz o seu primeiro gol, um momento muito especial para o garoto de 21 anos. Natália Oliveira com mais um personagem no campo. Kaiser, agora aqui comigo, o Ina, né, que está como capitão do Belfor Roxo, no lugar do Moisés, que está lesionado, está com o joelho direito machucado. Mas, Ina, fala pra gente o que faltou no Belfor Roxo nesse primeiro tempo. Vocês sempre ficam muito no ataque, vocês têm muita qualidade no passe, mas vocês não conseguiram encontrar o jogo ainda, né? Bom, primeiramente, boa tarde. A gente está tentando implantar o nosso jogo. Como vocês podem ver, o campo é muito irregular, né? Então, a gente vai ouvir agora o professor que tem para passar pra gente tentar um empate logo depois da vitória. Fazer essa bola chegar lá na frente, né, Ina? Isso aí. Obrigada, bom jogo. Kaiser? É, não tem jeito, né? O gramado acaba sendo um dos assuntos desse primeiro tempo. Você vendo aí detalhes de pertinho na câmera da TV Alerj, mostrando um pouco desse jogo, desse primeiro tempo, de por enquanto 1 para o Paduano, 0 para o Belfor Roxo. O Belfor Roxo numa situação que não está acostumado, estando atrás do placar, tendo que ir em busca da virada. O Paduano vai conseguindo chegar à segunda colocação e vai dependendo só de si para conquistar a vantagem do empate. Vamos fazer um rápido intervalo aqui na nossa transmissão. Daqui a pouquinho, análise, os melhores momentos, tudo de 1 para o Paduano, 0 para o Belfor Roxo. Você está ligado na TV Alerj, na Série C, com você pela TV. Oi. Tô ouvindo. Eu não tô te ouvindo direito porque a música tá alta aqui. É, pode mandar no WhatsApp? Valeu! Kaiser, agora eu te escuto. Tá, beleza. Vou pegar aqui. Minha voz tá linda hoje, né? Gente, mais rouca do que não sei o quê. Jesus. No Recreio, o Centro de Futebol Zico, onde por enquanto o Paduano vai vencendo a equipe do Belfor Roxo por 1-0, gol do Yuri, agora aos 43 minutos desse primeiro tempo na reta final, daqui a pouquinho um segundo tempo que promete. Olha que interessante, os jogadores do Paduano não foram pro vestiário nenhum não, ficaram ali realmente no banco de reservas ouvindo orientação, o Mauro Maia conversando com seus jogadores ali no banco de reservas mesmo, do outro lado o Diego Brandão também conversando com os jogadores do Belfor Roxo. Melhores momentos na tela para você, para a gente analisar esse primeiro tempo de 1 para a equipe do Paduano, 0 para a equipe do Belfor Roxo, Renato Azevedo, Agnaldo Luiz Sorato, a palavra está com vocês. Bom, Kaiser, o resultado premia a melhor equipe até o momento. O time do Paduano, eu tinha dito aqui no início, ela é pragmática, né? Uma equipe que faz tudo certinho, uma equipe montada para isso. Você tem um camisa 23 aí, o Wallace, um garoto canhoto aí, que eu não tinha visto ainda, muito bom jogador. Dá uma dinâmica para esse time, a bola do gol, ele bota uma bola de esquerda sem olhar pro PV bater no gol e foi muito feliz na sua batida, né? No rebote o Yuri
O Belfor Roxo até agora não conseguiu ser o Belfor Roxo. A gente está esperando muito do Belfor Roxo. Aí para você ver como é o futebol. Quem errou a bola na direita no gol do Paduano foi o Hudson. Tentou matar a bola, perde, o cara cruza e finaliza num gol do Paduano. Então você vê um Paduano hoje muito melhor, tecnicamente, taticamente, mais bem montado. Um time fisicamente mais forte também. Acho que essa parceria do Exército, né? Os caras têm uma estrutura física melhor, fisicamente é um time mais forte. Então, assim, está premiando o melhor time hoje em campo. O Belfor Roxo realmente não conseguiu achar o jogo. O campo está ruim para os dois. Então, isso não é desculpa, porque o Paduano está conseguindo jogar bola. O Belfor Roxo não. A marcação do Paduano é muito forte. Ele transfere essa bola lá na frente. E quando a bola bate no pé do jogador do Belfor Roxo, eles apertam para tentar tomar na origem. Então, assim, o jogo está muito complicado. O Belfor Roxo não está acostumado com esse tipo de marcação. Os quatro caras da frente não conseguiram jogar. O camisa 9 está isolado, que é o Hudson. O Marcos Felipe, sendo marcado de perto, não conseguiu jogar. O Alan não tem a velocidade suficiente para quebrar essa linha. E o camisa 7 também não conseguiu jogar. Então você tem hoje um Belfor Roxo apático, atípico, e um Paduano mandando no jogo. O resultado premia a melhor equipe, a equipe mais bem montada, uma equipe mais forte fisicamente. Vamos ver. O segundo tempo realmente promete. E aí, Sorato, também te surpreende um pouco como esse time do Belfor Roxo não está conseguindo desenvolver aquele futebol que a gente está acostumado. A gente falou aqui, melhor ataque, né? Apesar de que, no pré-jogo, aí a gente vai destacar, o próprio Sorato já tinha destacado que normalmente um time defensivamente mais consistente normalmente costuma levar vantagem nesse tipo de confronto. É mais ou menos o que a gente está vendo até aqui? Não, com certeza. Acho que ainda mais com um gramado no estado que está. Então, para você desarmar é sempre mais fácil. Mas a gente vê a dificuldade do Belfor Roxo justamente muito por causa do posicionamento do Paduano, né? O Paduano vem aí com bem organizado, bem posicionado dentro do campo. A gente vê que sempre a segunda ou a terceira bola sempre é do Paduano, e aí eles começam as jogadas ofensivas, a armação, a construção ofensiva. A gente vê um lado direito funcionando muito bem do Paduano, com a ultrapassagem do Bahia, com a movimentação do Yuri, com a aproximação do Anderson. O Wallace, como o Renato falou, é um jogador que tem se destacado, fez uma excelente jogada aí para o PV ali na hora do gol. E a importância desses homens surpresos, né? Tanto o Bahia do lado direito quanto o PV do lado esquerdo aparecendo para poder fazer essa construção e a definição das jogadas. Eu acho assim, agora o Belfor Roxo vai ter que botar a cabecinha no lugar. Começou muito pilhado o jogo, acho que aquele excesso de vontade, né? Acho que atrapalhou um pouquinho, muita gritaria, vibrando por cortar uma bola no meio campo. A gente vê isso aí, algo até um pouquinho fora do tom. Mas agora qualidade tem, a gente falava aqui no início do jogo, que era um time que tem uma característica de mais solta contra uma equipe mais organizada. E a gente não viu essa característica do Belfor Roxo, né? Está faltando um pouco mais de Marcos Felipe no jogo, está faltando um pouco mais de Hudson no jogo, está faltando um pouquinho mais do Alan no jogo, que são jogadores aí de qualidade que não apareceram bem. O Hudson teve uma chance só numa cabeçada. E a gente vê uma organização do Paduano que vem até aqui levando vantagem. Então, acho que 1-0 é merecido. Vamos ver o segundo tempo. Geralmente, a gente vê dois bons treinadores. Vamos ver se eles conseguem aí fazer com que, principalmente, o Belfor Roxo volte melhor para o segundo tempo, né? Muito bem. Então, daqui a pouquinho, teremos esse segundo tempo para você aqui na TV Alerj. Você não pode perder, claro. Dois times na parte de cima. No momento, com esse resultado atualmente, são os dois primeiros colocados do campeonato, porque o Paduano está ultrapassando a equipe do Império Serrano. Então você não pode perder, o segundo tempo vai bombar aqui na tela da TV Alerj e você vem com a gente. Rápido intervalo, daqui a pouco a gente volta com muito mais desse jogo. É a TV Alerj na Série C, com você pela TV. No jeito que está agora, Búzios.